No programa dessa semana, falamos aqui de Florianópolis, onde o presidente Nelson Calandra esteve para mais uma etapa do projeto de gestão itinerante da MB. Presidente, como foi a visita aqui à capital catarinense? Nós fomos muito bem acolhidos aqui no Tribunal de Justiça, na Escola da Magistratura. Santa Catarina, sua escola comemora 25 anos. E hoje estamos aqui para a reunião do COPEDEM, a abertura do Conselho de Diretores das Escolas de Magistrados do Brasil, onde a MB vem trazer aqui um presente para a magistratura brasileira. Nós estaremos realizando um evento lá no Guarujá, em São Paulo, destinado à magistratura de primeiro e segundo grau, um evento muito interessante. Nós vamos divulgar daqui a pouco na reunião do COPEDEM, com a presença da Escola Nacional da Magistratura. Hoje está aqui do meu lado o Regis Castilho Barbosa, que é nosso colega em São Paulo, colaborador da MB, nosso diretor, e também Antônio Rúlio Júnior, diretor do COPEDEM, alguém que tem feito um trabalho extraordinário aí pelo Brasil, realizou o congresso da FLAN, da UIM, congresso de língua, dos juízes de língua portuguesa, e tem feito um grande trabalho. Aqui em Santa Catarina, conversamos com o governador, com várias lideranças. Estivemos sempre acompanhados do presidente Paulo Brusque, que nos deu todo o apoio e a logística necessária para toda essa movimentação. E para a magistratura a gente tem boas notícias. Nós estamos conversando com o governo, trabalhando para melhorar a nossa posição quanto à reposição monetária dos subsídios. Divulgamos uma nota colocando a nossa posição em favor das férias, em favor da reposição monetária, do reajuste. Minhas Peluso deu uma entrevista para a Globo, falou um pouquinho duro ali, mas isso faz parte do esgotamento do magistrado. Está vendo por que nós precisamos de férias de 60 dias? O juiz fica tão pressionado, que muitas vezes dá uma declaração mais dura para a imprensa. Afinal, será que o presidente do Supremo precisa andar de chapéu na mão pedindo para os deputados votarem aquilo que a Constituição dizem que eles têm que votar anualmente, a reposição monetária do subsídio? Será que ele precisa temer pelas férias, trabalhando tanto que trabalha o Supremo Tribunal e cada juiz brasileiro? Eu acho que não. Eu deixo aqui um abraço a todos, um grande abraço. Se o Regis quer dar uma saudação aos colegas. Bom, boa noite a todos. É sempre um prazer estar aqui com o presidente Calandra, nosso maior líder nacional. Tenho certeza que todo esse trabalho, esse esforço vai ser bem recompensado no que toca a essa busca pela independência dos magistrados brasileiros. Considero que nós precisamos ter uma política de Estado, é isso que o presidente Calandra está buscando para a questão dos subsídios, para que isso não se torne uma questão circunstancial e rotineira e anual, quer dizer, nós buscarmos esse reajuste, isso tolhe a independência do magistrado. Nós precisamos de uma política de Estado permanente para que haja um reajuste já na lei orçamentária, para que não haja essa pressão toda política para que possamos ter o que está contemplado na Constituição. E é um grande prazer estar aqui também ao lado do nosso presidente Rulli, que é a nossa grande liderança no que toca às escolas judiciais. E eu tenho a honra de representar São Paulo, que foi muito bem dirigida pelo presidente Rulli. E vamos buscar, né, presidente, dar um padrão maior para as diretrizes das escolas judiciais. Doutor Rulli Júnior, diretor de Relações Internacionais da MB e também presidente do COPEDEM. E da União Internacional de Juízes de Língua Portuguesa. Olha, mais uma, né? Então, nosso colega Antônio Rulli, para as suas palavras aqui. Olha, quero cumprimentar o Calandra, quero cumprimentar o Regis, que são duas lideranças expressivas e com as quais os ideais do COPEDEM se conjugam. É incrível, nós estamos reunidos aqui por um ideal comum, e parece que todos nós somos iguais, exatamente por isso, Calandra. Por essa sua condução, vejo nessa liderança jovem esses ideais que nos unem. Vossa Excelência, senhor presidente, tem o dom de nos unir como tinha Viana Santos. Então, eu o respeito profundamente, porque a nossa luta já é de mais de 20 anos.
Quer dizer, não que Vossa Excelência esteja ficando velho, e eu também, mas é que é de longa data. Então, a nossa identificação em termos de Brasil é muito grande, é inconfundível. Nós chegamos nessa reunião, todo mundo feliz, cumprimentando. Mas muito obrigado, Calandre, que Deus continue te abençoando, abençoando o Regis também, que é esse menino que começa a levantar essas bandeiras que nós já estamos passando. Muito obrigado, viu? Obrigado. Então, um ótimo trabalho aqui para o COPEDEM e cumprimentos ao Tribunal de Justiça do Estado de Santa Catarina e à nossa AMC, Associação dos Magistrados de Santa Catarina, e também à escola e o centro de estudos aqui do nosso estado querido, da Terra Santa e Bonita. Obrigado.